Oi, gente, nossa, a luz aqui tá péssima, né? Olha isso. Bem, finalmente, na verdade, aconteceu tudo ao mesmo tempo. Eu quero explicar o cantinho de estudos dos meninos que são pré-adolescentes, né? Então, o cantinho tem que ser completamente diferente do da Elisa, do outro vídeo. Foi muito na correria, a gente tava esperando uma coisa, depois teve que sair correndo comprar outra, e enfim. Então foi mais corrido do que eu gostaria que tivesse sido. Começou hoje a aula no meio da semana. Na verdade, eles já esperavam que os alunos, enfim, por um primeiro dia, assim, né, várias. Misunderstood, né? Os alunos não entenderam direito, porque tinha um calendário para quem estava no híbrido, né? Que é para quem estava indo para o colégio e voltando alguns dias. E parece que tinha duas turmas dessa. E tinha outro calendário para o distance learning, que era o pessoal que estava fazendo 100% distância, que no caso é os meus filhos. Então parece que estava rolando três calendários. E parece que os calendários foram divididos da semana também, porque essa semana foi a primeira, então começaram quarta, quinta e sexta um calendário para os três, e daí parece que outro calendário para que começa na próxima semana. Então foi bem confuso. Aconteceu alguns probleminhas técnicos, porque a internet geralmente ela não chega aqui em cima, a gente está no último andar da casa, então ela não chega aqui em cima com a força que ela tem lá no basement, né? Que é lá embaixo. Então, teve algum probleminha nesse sentido. Foi meio corrido. Do nada, o computador do Nicolas começou a dar problema. Aí o Paulo teve que trocar. Tipo, era 7 horas da manhã, a aula dele rolando. E o computador dando problema. Assim, foi bem complicadinho as coisas. Desculpa a luz. Na verdade, esse vídeo é só para mostrar para vocês mesmo como ficou o cantinho dos meninos, tá? Deixa eu abrir um pouco aqui para melhorar essa luz que tá péssima. Bem, deixa eu ir mais longe, que daí vocês tentam ter uma ideia. Aqui é as duas camas deles, né? Aqui embaixo. Aqui embaixo. Aqui é as duas camas dele. Aí eu coloquei dois tapetes. Dois tapetes ali. No meio tem a estante preta deles, aí eu coloquei aquela mesinha que tava lá embaixo. Ui, tá meio estranho aqui. Aquela mesinha que tava lá embaixo. Eu coloquei aqui pra cima, lá embaixo com a mesa bem maior. E aquela mesinha também tava lá embaixo, veio aqui pra cima e a gente trocou pra uma mesa maior. Aí ali. Bom, deixa eu chegar mais perto agora. Aqui esse mapa já tinha, eu tinha colocado esse mapinha aí, não tinha pregado ainda, tava aqui encostado. Mas esse mapa agora eu preguei. Ali tem tipo um quadro para eles colocarem qualquer coisa que eles quiserem, né? Pregar notas e tudo que eles quiserem. Ali ele já tem um, ó, ele já pregou um negocinho que ele recebeu do colégio, o Thomas. Esse canto aqui é do Thomas e aquele canto ali é o do Nicholas. Bem, eu vou me aproximar. Tá meio bagunçado, gente, que eles acabaram de ter aula. Eles agora vão ter aula só no período da manhã, esses primeiros 3 dias. Semana que vem entra com o horário normal, que até as. O Nicolas vai das 7h30 às 2h30. O Thomas vai das 8 às 3, se eu não me engano, é assim. E daí tem um horário de intervalo aí, que acho que é uns 40 minutos, que é tipo o almoço, né? O Nicolas, só não sei se eu já tinha falado isso, mas vou falar agora. O Nicolas tá no primeiro ano do high school. Se chamam aqui freshmen. Assim, gente, high school é super legal, super bacana, super especial. Eu quero que ele aproveite tudo do high school, mas agora, por causa da pandemia, a gente ainda tá com medo com relação a tudo isso que tá acontecendo da pandemia. Ainda tem gente pegando, por mais que aqui no nosso estado zerou isso, o risco, né? Zerou a quantidade de pessoas que tava pegando, já zerou. Mas ainda assim, todos ainda estão tomando muito cuidado e a gente também tá bem receoso, assim. Então, nos primeiros 3 meses, pelo menos, vai ser assim, sabe? Até a gente conseguir uma confiança aí pra já liberar, pelo menos, o Nicolas, né, pro high school dele, ele começar realmente a criar aqueles, né,
Até tudo que ele tem que ter dentro do high school, que é indo para a escola e tudo que ele, né, tem piscina, tem, enfim, tem milhões de coisas. Tipo, é enorme o high school dele e ele super quer participar. E eu super entendo, né, que não é nada parecido com um cantinho, né, em casa. Mas enfim. Então ele tá no ninth grade, que é a nona série, né? Esse aqui eu comprei tipo uma caixinha para ele colocar algum livro, algum caderno, alguma coisa que ele precise aqui dentro, tipo aqueles coisas de ficha, sabe? Aqui eu tinha colocado na verdade ali, mas daí ele disse que estava atrapalhando, então aqui é um tipo um negocinho que vem, ó, um separadorzinho, que daí aqui tem clipes, corretivo. Esse aqui que grampeia, a borracha. Esse aqui tava na mesa. Ele que colocou aqui, vou deixar aqui, não vou tirar. Esse aqui é papel. Aqui tem a calculadora dele. Ai, eu vou tomar cuidado para não pegar informações ali do que tá passando na tela dele. Aqui tá a calculadora dele, científica. Aí outros materiaizinhos que tem aqui, né, nesse. Esse negocinho é o mesmo da Elisa, né? Com duas partes. Aí aqui é o computador dele. Bom, o novo, né? Que agora o dele, na verdade, começou a dar problema. Então a gente teve que pegar um novo aí para ele se virar. Esse aqui é a garrafinha de água. Esse aqui é o Chromebook que ele recebeu da escola. Na verdade, os dois estão com o Chromebook, só que o Chromebook ele é muito pequenininho, então a gente decidiu dar um computador normal para eles, um notebook tamanho normal. Mas foi o que eu falei, o do Nicolas deu problema, aí a gente teve que arranjar esse aqui, que era meu, tava com o Paulo, e daí teve que arrumar esse aqui. Agora o Paulo vai ver o dele, se tem como resgatar, ou se vai ser esse aqui de agora em diante. E esse é o Chromebook, então, dado pela escola. Aqui tem tudo, ele faz o login e tudo, mas ele também pode transferir para cá e fazer a mesma coisa, os logins e tudo. Aqui fica só tipo de emergência, né? Igual aconteceu hoje, que ele ficou sem, ele teve que ligar esse aqui. É uma lâmpada douradinha. Aí aqui tem um negocinho que tem os materiais escolares dele, que tava no outro vídeo. E é isso, gente, bem simples. Aqui a mesinha, aqui ainda tá uns fios ainda, porque foi o que eu falei, a gente tá com um problema aí de internet, então o Paulo tá vendo se passar cabo não seria o mais interessante, porque o Wi-Fi aqui tá bem difícil de pegar bem. Então ele tá resolvendo isso, por isso tá cheio de fio. Thomas, mesma coisa, a caixa do arquivo, essa coisinha aqui de dois andares para pôr papel. Aqui ele tá com a calculadora. O Thomas tá na oitava série, tá, gente? Ele ainda tá no middle school aqui. Então ele tá na oitava. Aqui é a água. O computador dele não deu problema. O do Nicolas era igual a esse aqui. Era a mesma coisa. Foi o que deu problema. A luz e as coisinhas aqui de anotar. Super simples, né? E a cadeira. E tá aí, gente. Esse é o canto basiquinho dos teenagers, que ainda tá sendo ajeitado, foi o que eu falei, por causa dos fios ali, ainda a gente tá vendo com relação à internet. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Desculpa a luz e até o próximo vídeo. Tchau.